Oi, Rickzinho, como é que você tá? Seja muito bem-vindo a mais uma live do Duque. Oi, Crow. Boa tarde, good tarde. Que bom, que bom. Tava dentro do abismo. Bora se fazer sofrer. Auto-sofrência. Takes you home. I'll let you go. Ponte Vex, obrigado pelo apoio. It's time I need to be the one who takes you home. Hoje não tem cantoria. Já vou entrar no jogo. O filtro de ruído já tá me cancelando aqui. Não posso cantar, ele não gosta. She gives you everything. It's time I need to be the one who takes you home. Time I promise after that I'll let you go. Baby, I don't care if you got hurt in your heart. All I really care is you wake up in my arms one last time. I need to be the one who takes you home. Fiz idoso, consegui uma estrela na câmara 1 e duas na câmara 2 e morreu meu time na fase 1 da câmara 3. Eu nem faço mais o 12, Crow. Eu fazia até em live, mas não faço mais. Eu me estresso demais. Time, I need to be. Podem. Eu vou liberar o SR, vocês querem? More time, promise. Achei que era chuva. Baby, I don't care if you got hurt in your heart. I really care if you wake up in my arms one last time. I need to be the one who takes you home one last time. I need to be the one who takes you home. With the hours that I keep, see I work until the sunrise, and at noon I'm still asleep. Oi, Ricardo, te ignorei mesmo, desculpa, não li. Me perdoa, me perdoa, foi sem querer. Deixa eu abrir aqui no celular, porque no OBS ele tá muito difícil de ler. Tô abrindo aqui. Eu dava block. Pera aí, Rick, você é fã ou hater? Que história é essa? Vou dar. Não, não carrega. Não tá carregando meu chat. Normal,
And I don't care if people say a Ru tal dançando, tá também dançando. Sem condições. Enquanto eu aguardo pra conseguir ler o que o Ricardo falou, deixa eu subir então. Meu serão acabou de ficar mais bonito. Boa noite, Ricardo. Me perdoa por não ter lido. É culpa do OBS. É culpa do OBS. E agora finalmente abriu o chat aqui. Agora eu consigo ler. Tava demorando 30 mil anos. É chato de ler o chat no celular, né? Mas eu leio junto. Eu leio junto. Eu leio no OBS e no celular. Mas ele fica muito ruim de ler no OBS. Eu não consigo deixar grande. Queria que ele ficasse grande no OBS. Me perdoa, Ricardo, não me dá bloco. Você daria bloco numa carinha assim? De por favor, não dá bloco.
Quem que colocou essa? Deixa eu ver. Foi a Maria Joaquina Emo, ela não tá aí também. Tá, é... tem cara de ter sido feito por AI. Sinto a calma em volta de mim. O teu vento vem me perturbar, me envolve, me leva daqui, me afoga de novo. Isso aqui tá legal. Se abrir um ataque por cento, tudo que upar vai ser bom. Elemental Mal seria bom também. Agora eu torcer pra abrir mais crit rate, crit damage. Boa. Vai mandar os gemas. Pra quem? Pra que? Que arma, Pro? Crit damage, muito bom. Tá indo bem, tá indo bem. Vamos ver o que vem agora. Crit rate. Nossa, tá upando bom esse artefato. Não posso nem falar mais, que agora é o último. Vamos ver o que vai vir. Bem que qualquer coisa... Ele veio muito bom. Qualquer coisa vai ser boa. Mas upar o crit rate vai dar mais uma equilibrada. Vai ser bom. Crit rate? Nossa, upou muito bom esse artefato. Já vamos colocar no... Ó, Reitan. Esse aqui... É? Nossa. Já melhorou bastante o All Hater com isso aqui. Vamos ver o que mais. Essa pena tá boa porque ela tá com ataque por cento e crit damage. Upados. Essa peça aqui não vem, gente. Quero ataque. E que seja bom. Não a porcaria. Mas agora eu posso trocar por essa aqui, pelo menos. Que eu compensei o crit rate, crit damage na outra. Então, ele vai ficar mais, com mais. Ele vai ficar mais forte agora. Essa aqui tá ruim também. Qual que é a peça offset? A cabeça. Eu tenho que ver aqui, ó. Deixa eu ver. Walking on air tonight. I'm walking on air. Dendro damage bônus. Ó, aqui promete, tem ataque por cento e crit damage. Nossa, é difícil, né? Deixar uma peça boa. Vamos upar isso aqui. Só pra ver, só pra ver. Deixa
crit damage. Agora eu quero só ataque 100 e crit damage. Não quero mais Elemental Mastery. Talvez Elemental Mastery possa servir pra alguém. Majuri, quando ainda cantava. Até tá achando estranho. É uma mania que criei recentemente. Quando alguém fala que ódio, aí que eu falo que possessão demoníaca. Só ignorar. Somente esse ano. Essa é a única música que eu botei, é muito boa, recomendo. Pro Orações Perdidas ao Vento Sagrado. É boa, eu não tenho essa arma, acredito. Ela é boa. Quero pôr logo no Wanderer. Amanhã eu vou farmar pro Aqua Simulacra. Boa. Às vezes vale mais procurar um Coringa dessa peça. Golfes. Na coroa. Sim, eu procuro muitos Coringas. Por isso que... Às vezes eu troco não só... Eu troco quase... Qualquer peça do set pra mim pode ser um Coringa. Meu sonho seria uma balada gay tocar essa música. Aquela lá... Eu já fui numa balada que tocou essa música. Aquela lá do Walking on Air, Walking, é isso, né? É, acho que é. A Jean pegou pra fazer a versão dela de Dark Horse. Eu tenho que ver o que ela, a Jean tá equipando, gente. Não sei o que ela tá equipando. O que essa moça tá equipando.
Fazia mesmo que não escutava Kino. É o Corações... Sim, é o Orações Perdidas. Desculpa, Crow, aqui meu chat tinha bugado. Eu não olhei e ele tava bugado. Quem quer ir comigo comer um yakisoba hoje? ninguém mora aqui. Ninguém do chat mora aqui. Ah, é, deixa eu ver aqui, ó. O que que a Jin tá fazendo com aquele capacete, gente? A Jin tá sem set, sem... Meu Deus do céu, a Jin tá toda bugada. Floripa, é. Comeria um yakisoba vegetariano. Sim, às vezes eu peço vegetariano, porque... Eu quase sou vegetariano, mas não. É um caso curioso. Eu como algumas carnes, tipo Mac, que você também falou que come. Abri um vídeo seu e vi o Hugsy ali. Ganhou meu coração. Oi, Ho, quem é o Hugsy? Essa música é boa. Gostei. A minha mascote é o pinguim do Joey de Friends. Olha ele. Ah. De quem que são esses emotes? É teu, Ricardo? É do Ricardo. O Ricardo faz lives, gente. Sigam aí. Tava jogando Unable to Make Requests. Amei. Que bom que pegou esse clipe e não o outro. Você não quer que eu coloque clipe? Eu não coloco se não quiser, Ricardo. Não tem por que ela ter ela foi usada, tadinha. A Jin foi usada, não tá, tá sem set. Pode colocar de boas, tá? É que eu no outro estou jogando Just Dance. Como é que tu tá, Ho? Vamos comer um yakisoba, Ho. Eu tô afim de comer um yakisoba. Tem um yakisoba muito bom aqui no bairro. Tô bem, amei esse raga. Pois é, quem colocou? Foi o Ricardo, eu acho. A gente vai colocar pra Jin. Cara, nada a ver. Ela tá com essa peça. A Jin precisa de ataque. Esse aqui é melhor. E... Acho que o Patrick, quando jogou... Meu Deus, mudou a tela. Eu preciso arrumar ela. Ela tava com Noblesse.
Realmente. Gente, parece que... Travou mesmo. Ah, tá, ele realmente é gago. Entendi. Travou o cérebro. Aí a gente botou ele pra dublar de sacanagem. So I won't talk about the weather. No, I won't talk about the weather. Emanuel Gamer, seja muito bem-vindo. Como é que você está? Aquele jogo é bizarro mesmo. Mas tu ia gostar de assistir Ho. The clouds are rearranging. A part of me will always be in love with you. Ele é, mano, mas com amigos fica engraçado. Esse tipo de jogo não me escapa. Oi, vim pelo chinchila. Ah, quem que eu buildo? Me ajuda a buildar a Ningguang. Ela tava de noblesse, mas o Patrick provavelmente deu noblesse pra alguém e desmontou ela. É, ah tá. Ali, ó. A Candace não tem por que ter. Não tem por que ter isso. Talvez ele colocou na Candace, mas a Candace... Clear. So I just wish that we could talk like you and me. No, I won't talk about the weather. Not with you, we're not together. Ningguang é ataque por 107 de ataque. Pode ser também, né? É que o Noblesse é pra ela dar ser suporte, né? Ela aumenta o dano daí do ult do John Lee ou de outros que tu colocares. Quem é que build a Candace? Não sei como é que essa peça foi parar nela, essas peças aqui, mas ela não tá buildada, ela... Coitada. A Candace é o personagem mais esquecido do Genshin, eu acho. Então, eu tenho algumas peças de...
Eu queria duas peças de Shimenawa e quatro do Noblesse. E que passei artefatos nela. Não dá. Pra pegar todos os efeitos. Fui ignorado, que é honra. Oi, Maria. Como é que você tá, Maria? Tocou a Marjorie. Tocou. Tocou e eu falei de você. Porque eu... Eu vi quem, de quem que eram as músicas. E aí, falei de você. Especialmente de você. Because you act so damn fool, totally lost control. Meu Deus, foi comentado. Understand that if I do, I promise I will be there. Tô famosers. Give you it all. You know I give you it all. Aqui a gente tem que colocar uma cabeça de Shimenawa. Pra dar o efeito. Agora ela tá com... Tá completinha também. Mas o Noblesse não faz sentido ser só... Pra ela, sabe? Duas peças. Daí era melhor colocar Gladiator. Vamos colocar um Gladiator. Pra Gladiators. Com Energy Recharge é bom pra ela. Ela precisa, a gatinha, coitada. Meu, ela já tá buildada. Essa peça, talvez. Pegar um ataque por cento aqui. Essa música tem uma vibe Streets of Rage, eu gosto bastante. Isso aqui tá melhorzinho. Anotado. Tá, melhorei agora. O ataque dela tá maior. Nossa, mas ela já teve mais ataque, gente. A minha Jean já tinha bem mais de 2000. Acho que tinha uns 2500. Ah, é porque ela tá com essa arma. Por que que ela tá com essa arma? É, se bem que é bom deixar ela com essa arma. O Benny tá com... Quem que tá com a arma dela, então? O Kaia. É, dá um pega a arma dela com essa Favonius Sword. Alguém não gosta da Jean? Nossa, um monte de gente não gosta dela. Eu acho ela injustiçada. Eu acho ela tão linda. Tão linda. Legal de jogar. Healer com um ataque que aumenta com ataque, sabe? Tipo,
Eu acho que pra ela precisa melhor aquela... Nossa, esse domínio vai ter... Ele vai ter, tipo, 30 mil anos de tempo de... De domínio. Eu lutei pra nada. 18 minutos, gente. Um recorde de domínio. Tem personagem preta, negra... Genshin tá devendo, né? Tem alguns personagens de pele escura, mas... Dubiamente... Escura. Não parecem pretos alguns. Vou mostrar pra vocês. Pra você, Maria. A maior parte do pessoal já conhece, mas... Não, vamos pegar o arquivo aqui. Ah, peraí, deixa eu terminar aqui. Aí eu abro o arquivo de personagens. Porque tem alguns que eu não tenho. Se bem que eu acho que eu tenho todos os de pele escura. Aqui, ó, quer ver? Ó, vou te mostrar. O Sino. Ele foi esbranquiçado no jogo. A arte dele, ele é bem mais... A pele bem mais escura. A Candace, que a gente tava falando, é uma personagem bem flopada, coitada, linda. O Kaeya também. Tu vê pela foto dele, olha aqui. Bem aqui do ladinho do chat. Olha naquela direção. A fotinho dele lá embaixo. Ele tá bem mais escuro do que no gameplay. Tá, aí temos também... A Candace, flopadíssima, coitada. Linda pra caralho, olha só, com homofobia nos olhos. Imagina uma preta de dread, exatamente. Aí temos também a Dia, que eu peguei recentemente. Que também foi... Ela foi muito esbranquiçada na arte. Ela fica bem mais... escura. Eu não sei por que eles fazem isso, gente. Eles não sabem... Os chineses não tem noção dessas coisas, infelizmente. Boa noite, Blue. Como é que você tá, Blue? No mangá ele é mais moreno? Sim, todos eles são. No mangá, nas artes, eles são muito mais morenos do que no jogo. Eu também tenho, eu acho absurdo, tipo... Eles esbranquiçam no jogo. No jogo fica esbranquiçado, é esquisito. É esquisito, gente. Mas é falta de noção. É falta de noção da China, sabe? Só porque todo mundo é branco lá. Branco, sei lá. Asiático. Como é que você tá, Blue? Mas é lacre. Tem a Xinyan também. A Xinyan acho que é a mais escura in-game, né? Com a pele com um tom mais escuro dos pretos, que não são brancos. Oi, Clurts. Como é que você tá? Boa noite. Seja muito bem-vindo. É preconceito. O povo do deserto tudo morando debaixo do sol do inferno, aí quando chega no jogo tudo branco. Pois é, chat. Enfim, tem diversidade de cores, só que é sutil demais, tinha que ser... Eu ia falar exagerar um pouco mais na diferença. Mas nem é exagerar, sabe? Acho que acabou as resinas, agora a gente vai pro abismo mesmo. Tá bom, Blue. Eu tô bem cansado, na real, pra falar a verdade. Tô um pouco desanimado hoje, mas tô bem. Vocês vindo me dar oi, eu fico muito feliz. Fico bem contente mesmo. E me dá energias. Tem muitas vezes que eu penso, não vou...
Vai pra moita de novo, Ricardo. Eu te ignorei de novo, desculpa. O que eu fiz pra merecer isso? Te entendo, tô cansado todo dia. Pois é. Temos aqui o Clerks que faz lives também. Vamos passar um clipezinho dele. Deixa eu ver se eu perdi mais alguém que deu oi. Eu quis tentar ir pra soltar uma piada com aquele momento icônico do Xereca 2. Tem o Luizinho. Não, eu quero dar. Não, eu vou dar primeiro. Mas eu darei. O melhor. Eles têm preconceito com pessoa de pele mais escura pelo fato de historicamente na Ásia ter pele escura é sinal de pobre que trabalha embaixo do sol. É tão forte isso lá que eles vendem clareador de pele lá. Bota fé. Foda. É bem regional essas coisas, né? Eu sempre que vejo seu nick online venho, sei lá, mas se o streamer tivesse ideia, a companhia que tem para o viewer, eu mesmo que só estudo em casa, não saio mais de umas semanas, é uma puta importância. Eu tenho muita noção disso, Maria, porque eu também sou assim. Eu raramente saio de casa. Raramente. Ah, tenho mais 20 para fazer resumo aqui. Eu te entendo. Eu tenho muita companhia das lives. O Chinchilla mesmo que acabou de nos raidar é a companhia fodida do meu dia a dia. Eu gosto bastante. E digo pra outros streamers também. Ajuda bastante o dia. Ah, tá bom, Ricardo. Bom descanso, beijinhos. Fica bem. E obrigado pela moitinha. Isso é muito engraçado. O Blue falou que só sai de casa que é obrigado a trabalhar. Então, eu também. Quando era presencial, agora eu trabalho à distância. Eu quase não saio de casa. Eu saio pra passear com o doguinho agora que eu tô cuidando. Tem que sair todo dia, né? Ai, ai, quebrei. Ah, agora vai. Quem que colocou essa? Deixa eu ver aqui. Foi tu. Foi tu. Que pessoa gostosa. Ia perguntar, trabalhar num feriado? Aí lembrei que ele é português. Exatamente. Exatamente. Hoje eu quero acabar logo o Genshin pra gente aproveitar mais o Starfield hoje. Esse aqui é de Vaporize, então a gente vai de Vaporize. Vaporize. Ah, a gente vai, sabe o que a gente vai fazer? Fazer um time com o Child. Falaram mal dele na live do Chinchilla hoje. Eu vou mostrar um Child bom pra vocês. Ele não tá muito bem buildado, mas ele tá bonzinho. A gente vai fazer um Vaporize reverso. E aí pra fazer um Vaporize reverso, a gente vai pegar... Assim... E... Xiang Ling, cadê você? Linda, maravilhosa. E... Aqui... Será que eu ponho... Quem que eu ponho aqui pra dar mais uma...
Viram como tá um sabor, o Child? Ele nem tá tão buildado, gente. Eu nunca me esforcei pra buildar muito ele. Ele não é difícil de buildar. Mas ele também é um pouco limitado. Ele não vai muito além daquilo, sabe? Pelo menos... ou se, talvez o problema dele seja realmente buildar pro meta. Buildar o meta dele é que deve ser difícil. Como fala a Anitta, eu dei. Eu acho que os streamers menores deviam ter mais destaque. Sim, exatamente. Mano, eu detesto live de streamer grande. Então, eu também não gosto muito. Tipo, tem streamer que é grande que é muito bom, e aí eu gosto do conteúdo. Eu gosto mesmo. Mas eu prefiro até assistir o VOD. Porque é outra coisa. A live do streamer pequeno... ou médio, ele interage contigo, a gente tem uma troca. A live do streamer grande não tem muita troca, é mais o conteúdo que ele tá fazendo, criando, sabe? É muito chato você ser ignorado, assim, tipo, várias vezes. Porque às vezes até eu ignoro vocês sem querer, a gente me perdoa. É porque às vezes eu perco mesmo, me perco no chat, não por conteúdo, porque não tem muito movimento no meu chat. É mais porque eu sou perdido mesmo. Alguém dá 30 de taxa pra mim rutar, eu tô pobre sofrendo com 26. Nossa, precisa. Precisa mesmo, Blue. Pera, aquela máquina ali tinha o E da Saio, que bizarro. Lembrar também que ele foi o terceiro 5 estrelas do jogo. É verdade. Exatamente, não é uma coisa, né... Os primeiros 5 estrelas não são muito... não são muito meta, assim. Eu ia fazer piada de tu ignorar nós. Segunda piada que... tu me rouba. Streamer grande eu vejo pelo YouTube. Exatamente. Eu gosto muito do Sea Dog VA. Da Iron Mouse. Ela é muito engraçadinha. Eles são gigantescos, assim. É mais de 10 mil pessoas assistindo eles ao vivo, sabe? Ao vivo. E, obviamente, no YouTube, 1 milhão de views por vídeo... assim, na primeira semana. Se eu fosse streamer e o chat mandasse muita mensagem, eu mandaria: vão se fuder, não sou locutor de rodeio. Venti, Klee, Child, os três primeiros tirando da mochileira. Verdade. Verdade. Elemental Burst, yes. Ai, aqui tem os bichinhos de água. Eu não dou dano. Não dou dano com ele. Vem cá. Ele não é fraco. Ai, que saco. Os bichos tudo separado. Essa música é bem vibes. Bem vibes. Are we gonna play around?
down. Cause I'm not much into that kind of thing, like fumbling for the keys or tugging at the strings. Oi Fred, boa noite, como estamos? Cronos fez mais live do Sea of Stars. Alguém está no escurinho hoje, estamos aqui no escurinho. Venham aqui comigo no escurinho. Ele tá no limbo, coitado da Klee, gente. Ela precisa de um rework. Embora tenha gente tentando ressuscitar ela com o Lina e Vent. Foi sacaneado colocando os bichos mais pesados pra eles não chutar eles. Charge tá aí. Geral fala que vaporização é a reação que mais dá dano com Rutal, então expliquem porque a minha Rutal dá mais dano melt do que vaporização. Então, eu fiz um time melt e vaporização junto, né? Ele não tá? Pois é. Hoje eu pretendo fazer uma live mais curtinha, daí se ele fizesse eu ia raidá-lo. Aqui ó, o Charge. Visse ali, gente. 11k de dano por hit. Por hit. É que o Charge precisa ter pelo menos dois inimigos pra dar dano. Ele não dá dano sozinho. Tipo, um sozinho ele não dá dano. Tipo essa aqui. Não vai dar dano nada. Daí é melhor a gente fazer umas reaçõezinhas assim. Eu vou pro Starfield. Daqui a pouco a gente vai, Fred. Eu tô fazendo abismo. Que é uma coisa maldita. Tô curtindo, sim. Eu me decepcionei com ele, mas eu meio que esperava já. Algo assim. Eu queria... O que eu queria dele? Tipo um No Man's Sky, um jogo de universo aberto. E... com Fallout. Só que o que eles entregaram? Fallout 4 com um tema de espaço. Abismo é coisa de Celeste. Eu não sou de exatas, não entendo essas contas da minha Melt ser mais forte. Não vou saber também dizer. Eu não sou muito player meta, sabe? De ficar fazendo build meta e ficar procurando coisa na internet. Eu gosto de fazer do meu jeito. Salve Duque, salve Lia. Seja muito bem-vinde. Como você tá? Obrigado pela fortalecida. Hoje eu trabalhei muito na fazenda. Eu tô acabada. Pois é. Trabalhou na fazenda. Eu fiquei vendo. Exatamente, não gastei com o Starfield. Achei que não ia ler minha mensagem. Eu pulei, mas eu li. Entendi, eu vejo live dele e me dá um sono, sei lá. É aquele tipo de jogo que talvez seja melhor jogando do que assistindo. Ah, pois é. Eu acho que eu ficaria com sono também. Mas é uma, tipo, uma live pra dormir, assim. Daqui a pouco eu vou pro Starfield, o Ricardo que tá assistindo na moitinha. Ele vai nanar. Que ele tá lá em Portugal. Ou Portugal não, tá na Bélgica. Tá, o primeiro... O primeiro time vai ser de novo Child, porque tem bastante.
Eu tenho que buildar ele melhor, gente, porque se ele tá causando esses 11k de dano com esse time aqui, com um build mais ou menos, nossa, ia ser um sabor buildar ele direitinho. É, eu vou fazer os mesmos times. Tô nem aí pra meta também, não. Inclusive, tava falando disso também hoje, aqui na Twitch. Não gosto quando me criticam porque eu jogo do meu jeito, sabe? Eu vou deixar só a Diona e vou trocar... Vou colocar a Yelan e Chiquinho. Gente, olha só pra isso. Um lindão na minha tela. Um lindão na sua tela é esse aqui. Gente, tem um lindão na tela mesmo, olha aí. O Strange Elements foi de base, né? Tem tudo errado. De só apertar pra baixo. Vou comprar Pokémon baixo e Fitness Box em 2. Compra sim, mas Fitness Box é muito maneiro. Fiz live dele hoje. Você já me viu jogando Fitness Box? Sim. Não tenho certeza. Vocês pararam de colocar música? Eu vou tirar o SR. Não esperado, ó. Tá um momentinho. Só apertei pra baixo. Só apertei pra baixo. Não fez mais nada. Lito, Merlinda, fiel, justo subscrever. Tava esperando dar dia 6 menor que 3. Ai, tive que vir voltar correndo. Obrigado, Lipe. Peraí, deixa eu ver se eu vi certinho. Eu acho que eu vou ter que ser obrigado a dar comidinha mais cedo, porque os bichos estão me pedindo. Eu ia dar só às 8, mas eles estão muito agoniados aqui do meu lado. Tá o cachorro e o gato me rodeando. E quando eles fazem isso é porque eles querem comida. Vou esperar um pouco. Muito obrigado pelo seu resub, meu lindo. Muito obrigado mesmo. É um querido. O que eu estava fazendo? Ah, colocaram música agora. Essa daí é boa, Maria. Eu vou cantar junto. Perdi alguma coisa, deixa eu ver se eu ignorei alguém mais uma vez. Esse streamer ignora demais esse chat, meu Deus do céu. Buildasse direitinho porque ficou pegando o artefato da Yaka, né? Eu buildei... Então, eu farmei bastante aquele domínio pra ele. Eu não tenho personagem de Cryo. Acredita-se que eu não tenho DPS de Cryo? Por isso que eu quero o Riosly. Quero muito ele. Hoje eu acho que vou cantar aquela tal música misteriosa na live. Ah, então eu vou lá, vamos lá, vamos lá. Estação trovejante. Eu queria o Wesley também, mas vai ficar pra próxima. Pois é. Tá, aqui... Eu vou trocar o Kazuha pela Sucrose. Eu acho que ela vai arrasar mais. Ela puxa mais que ele. Lalissa,
achar o Benny mesmo. É, vai ser isso. Que música é essa tocando agora? Ih! É, o comando é song, exclamação, songs, current. Eu não consigo ver quando saiu, ela some pra sempre. Assim, ó. Aí vocês podem colocar quando tiver uma música que vocês queiram saber. E dá pra ver quem que pediu até. Vi informantes dizendo que o melhor artefato pra ele vai ser o de 4 peças de Caçador das Sombras. Caçador das Sombras é o novo set? Best of both worlds. Eu adorava a Hannah Montana. Best of both worlds. Do Line. Legal, legal. Eu já tava farmando, mas eu voltei pra Sumero, porque eu preciso arrumar algumas coisas dos sets ali de Sumero. Por que foi pra lá, Rutal? Por que foste pra lá? Quando você...
que esse bicho tá fazendo aqui comigo que eu não entendi até agora? Aí eu saí. Bom, não posso estar sempre. Sim, eu saí. Muito obrigado pelo follow. I am Ghost OP. Como você tá? Tem grana envolvida? Quero remuneration. Não tem grana envolvida, gente. É triste, não tem. Eu gostaria. Mas eu prometo que se eu crescer na Twitch, eu vou pagar a moderação. A moderação vai ganhar salário. Pelo guia a gente faz por amor. Aff, pobre. O Rick, ele é fã e hater, né? Ele me humilha, gente. Ele me humilha em live. Como é que pode? Um fã e hater. E seja muito bem-vindo. Obrigado pelo follow. Espero que você curta este humilde streamer que tá fazendo abismo e sofrendo aqui. Aí, errei a rotation. Fiz coisa errada ali já. Cara, que delícia, 30k. Quando eles pararam de me fazer ficar pulando, de tanto apanhar, eu consegui bater neles e deu uns 20, 30k ali. Saí do abismo sem querer, que saco. Eu tenho que ter o balanço, né? É a ordem do universo, né, Rick? Eu só sei puxar o saco mesmo, não sei ser hater. O Lip é um fofinho. Então, tem novo moderador. Vou mandar o telefone do SM. Sindicato dos Moderadores. Moderadores unidos jamais serão vencidos pelo direito do Vale Coxinha e Dolinho Mensal. Vocês merecem mais que isso, gente. Meus moderadores lindos, maravilhosos. E o Fred modera comigo também no canal do Cronos. Ele também merece lá. É um querido. Deixa eu ver se eu perdi alguma mensagem no celular. Ah não, estou a par. Fala, Fred. Fred é um querido, né, Lip? Aqui a gente... Ah, legal. Mesmo time dá pra fazer. Só deixa eu ver quem que vai onde. Vai Child em cima. Child. Nossa, esse abismo foi feito pro Child, gente. É porque ele tá no banner, né? Duke, sabia que conheci o Fred pessoalmente em dezembro em SP? Não sabia, que legal. Vocês conheceram onde? Por quê? Pode revelar? Pode se expor? Por favor. Fiquei curioso. Esse time eu fico meio sem saber, às vezes, manejar. Queria um conselho. Pode falar. Oi, oi, como é que você tá, I am Ghost? Tô usando o Rutal C0R1. Kazuha C0R1. Pera aí. Fugiu do meu OBS. E Bennett C6. Vale mais a pena pegar Kazuha C2 ou Rutal C1? Os dois são muito bons. Aí depende de quem tu gosta mais. Eu pegaria o Kazuha, mas a Rutal C1 é muito, muito boa. Muito boa, né? Principalmente se você joga no PC. Eu jogo no controle.
Aí não dá pra fazer o cancel, sabe? É muito... Eu não consigo, pelo menos. Aí eu pegaria o caso, né? nessa questão. E é bom fazer o cancel, né? Eu sou mobile. Aí você não consegue fazer também o cancel, eu acho. Na verdade, quem ia encontrar pessoalmente com ele era o Carneiro. Eu só conheci de estar junto aí, depois passei a ver ele aqui na Twitch. Que legal, eu não sabia. Eu não sabia que vocês conheciam. Não sei porquê, eu acho que eu não parei no chat de vocês. Aqui é o Benny. Cadê você, Benny? Benny. Aí a gente vai de... Mesmo time, vai ser... Xiangling e Sucrozinho. Aconteci. Acho que nunca falei isso antes. Eu só aconteci de estar junto. Ai não, isso é muito difícil. É muito difícil de... Ai, olha só quem já veio aqui. Eu tô dos demônios. Um marido não, um demônio. Funciona contra esses bichos, esse time aqui, na real. Aff. Estão batendo na minha coisa, pare de bater na coisa. Pega água, por favor, pegou água. Saudações, humano. Pelo menos Pyro já vem aplicado neles, né? Saudações, demônio. Como é que você tá, Kuro? Por que vocês terminaram o namoro? O que aconteceu? Nada. Eu aconteci. Pronto, não tá mais sem mod. Quem está batendo na sua coisa? O Laris. Pois é, eles estão batendo na minha coisa, Fred. Que droga. Meu Deus, eles estão arrasando o negócio aqui. Eu não consigo fazer abismo de que tem defesa. Eu não consigo, gente. Eu não consigo. Fraco. Vai se fuder. Eu odeio isso, mano. Olha só, eu nem vou conseguir completar, eu acho. Tem que pegar mais fogo aqui. Os times têm que ser trocados, na real. Trocados? É, eu acho que os times têm que ser trocados. Pelo que eu entendi agora. Meu Deus, eu nunca vi tanto bicho.
Os times têm que ser trocados. Eu fico puto. Eu odeio o abismo. Você tá, boa noite. Chegou aqui no momento de tensão e raiva. Chorar no mercado. Beijo, chinchas. O Kuro é o mod que mais incentiva o Duke sempre, exatamente. Deixem a coisa do Duke em paz, ó. Esse Fred tá me apoiando. É, então o time de baixo que... O time de cima vai ser Rutal. Não, por que eu falei que tinha que trocar o time? É mais pela reação, né? Tô confuso, na real. Na real, não é que tem que trocar. Eu acho que tem que ser o mesmo time. Só que eu preciso colocar... Chorar também. #drama. Ai, eu ignorei, desculpa. Você e o Kuro parecem eu e um amigo meu. Quem vê a gente conversando pensa que tá brigando o tempo todo, mas é só a gente e se amando. Disse que não ia mais lançar modos indie games pensando na saúde mental dos seus jogadores. Abismo Lions. Muito obrigado pela raid, querido. Sejam muito bem-vindos. Quem chegou com o Lich? Gente, eu sou o Duke. Estamos aqui no escurinho. Luizinho veio com o Lich. Como tava a livezinha? Sejam muito bem-vindos, gente. Espero que gostem aqui. A gente tá num rage do abismo, do Genshin. Oi, Ronan. Seja muito bem-vindo. Tá no rage do abismo. Eu preciso... Eu acabei de sair daqui porque não consegui. Oi, Elite, vim pelo stuff. Onipresente. O Stream Elements tá meio bugadinho hoje. É o Bug Elements. Oi, Shiba. Como é que você tá, Shiba? Seja muito bem-vindo. Shiba tá sempre aqui. É um querido. Um grande apoiador deste canal. Tô bom também. Daqui a pouquinho a gente vai pro Starfield lá, se você quiser ver. Mas primeiro a gente vai passar raiva aqui no Genshin. Aqui me faltou mais água. Então eu vou levar mais uma água. Eu vou levar... Quem aqui? A Mona, será? Ou eu levo... Tem que levar o Benny. Na real, tava bom esse time. É aqui embaixo que faltou fogo. Essa música demora pra começar. Vou aí pra tu fazer meu abismo. Nossa, mas eu não consigo, mas venha. Mas eu não sei fazer abismo. Vai começar a música agora. Aoi, aoi, anosora.
Aqui faltou fogo, aqui faltou fogo. A gente vai... Fogo, ou eu pego a Cookie de Healer, talvez. Yelan. Deixa eu pensar. Tu tá na... Sim, tô na Indie. Modoranai Itoite. Acho que eu vou levar aqui o Kazuha, talvez. Amigo, põe esses de cima com a Rutal menos o Tartaglia. Pode ser também. Ah, eu queria fazer Honkai, meu Deus, eu quero tanta coisa, não consigo. O que que eu faço? Será que eu faço isso que o Blue falou já? Eu vou tentar assim, Blue, que eu já montei, e aí se não der eu monto como tu falou. Porque daí como é que eu vou montar o time do Tartaglia? E o time do Tartaglia, como é que eu vou montar? You. Parem de atacar o negócio. Have you ever been spelunking? It's extremely fun and fulfilling. I want to wake up in the morning and be on a keto diet. And that's why Mario Lopez and I can never get tea again. Who are we to judge each other? And that's just hey, that's life. You know? And anyway, that's why I want to buy a Ferrari. I think I'm ready. So I was on my fourth day of a juice cleanse and sorry, I just got a text from Laura Linney. God, she is so funny. Like, you would have no idea. Like, when you meet her, you're like, this woman's not funny. But then you talk to her, and she's like, hilarious. Água. Obrigado por pegar água. Deu bom até. Eu precisava de mais água nessa. Eu esqueci disso. Vou me comportar e te dar todo o apoio do mundo. Vai, Duquezinho, seu fofo, e... Alguém me pega um balde, por favor. Arrasou, né? Obrigado, Junior. Como é que você tá, Junior? Eu tenho que chamar a atenção de todos eles primeiro, né? Pra eles pararem de de atacar o negócio. Ei, para de atacar as coisas aqui. Eu tô atacando meu próprio negócio. Certo. Bem, você bem também. Então. Música de batalha é boa. Essa é boa. Dá um skip nessa. Som, exclamação song skips. Songs com S e skip. Por favor, Kuro.
Obrigado. Aquela ali era minha mesmo. Cadê o outro? Porque o outro não vem junto. Eu preciso dos dois juntos. Caralho, mano. Podia ter sido bem mais rápido. Tá bom, tá bom. Nem sei como é que eles morreram. Eu só saí voando, gente. Isso foi esquisito. Tá bom, gatinho, tá bom. O Gui já vai dar comidinha. Meu Deus do céu. Tá muito necessitado. E eu come muito, meu Deus. E nunca vi um gato fazer tanto cocô. E come um monte também. Fiquem juntinhos, por favor. Não! Achei que ele ia conseguir. O poder da batalha, da música de batalha, sim. Achei que ele ia conseguir se curar. Nossa, esse bicho ele tem a imortalidade do início como se fosse um boss. Do mundo mesmo. Achei muito nada a ver isso. Nossa, de repente não tenho mais energia nenhuma, né? Porra, que demora pra ultar com ela. Que eu preciso tanto.
eu atingia... Primeira vez que eu vou voltar com ele. You're gonna need a flashlight. You're gonna need a candle. Faltou um pouquinho de recarga aqui. Mas eu acho que eu vou conseguir, né? I'm gonna buy you a calling card. Deu. Deu. Deixa eu ler o chat que eu acho que eu não li alguma coisa. Eu resolvi isso no meu com o Vente e o gatinho do Lini. Ah, o Lini é muito bom, né? Sempre pode, mas eles nunca ajudam. Poder da música de batalha é o efeito de Hydra. Tá, gente, eu vou colocar comidinha pro gato e pro cachorro já vem. Um momento.
É muito amor. Ah, eu tô abrindo o jogo. Trava tudo. Trava tudo. A gente estava procurando um vendedor e aí encontramos um louco. Um louco que começou a me seguir. Yakisoba Gui servidos. Meu Deus, a gente tava falando que eu quero comer yakisoba. E eu vou comer. Eu vou comer. Prazer, louco. Eu quero. Eu aceito. Eu tenho que tirar o traje espacial, porque... me consome... E consome. Ah, é porque eu tô cheio. Eu preciso vender as coisas, gente. Por isso que tá consumindo oxigênio. Não era só por causa do traje. Hydrate, obrigado. Eu tenho alguém aqui. Aí começou a procurar um advogado que consiga uma ordem judicial. Na verdade, eu permiti que ele entrasse na minha equipe, que eu tô pagando pra ver o que vai acontecer. Mas era bem creepy. Tipo, naturalmente. Na vida real, eu não aceitaria. Eu ia ficar com medo. Ah, sim, eu preciso... Ah, não. Vou largar a coisa no chão mesmo, porque tô só perdendo meu tempo aqui. $182. Eu tô com muita coisa. Vai acontecer de ver ele no seu quarto te observando dormir com os olhos esbugalhados e uma respiração pesada que vai achar que é um problema na nave que pode explodir.
Que medo. Que medo, cura. 177, não adianta. Eu jogo fora as coisas e não adianta. Eu vou pegar e tentar vender aqui. Eu joguei mais coisas no chão. Não fui eu, seu bocó. Não fui eu. Foi... Como é que é? Foi você. Esqueci a letra. Foi você, fui eu. That first jump. Our numbers are growing every year. Sanctum, eu acho que é outra... É outra... facção. Daqui eu entrei pra Universal, pra Igreja Universal. So many unknowns that I try to help out others whenever I get the chance. I may not always have the perfect. Were you seeking worldly wisdom? Ah, that's wonderful to hear. It brings me great joy to know that my scattered thoughts can help others. I assume then you've read Among the Grav Jumps. It's the one writing that most often introduces most people to us. Understandable. The things I've forgotten over time. Well, you could fill more than a few books. As I said, I'm sure there's a copy somewhere. Might jog your memory. Tinha uma facção criminosa melhor, não? Pois é. Eu acho que eu me arrependi de ter escolhido. Faith does not always come easy. And once you have it, doubt is not uncommon. By its very nature, faith asks you to believe in. So tell me. The enlightened turn their back on God, as so many do. Do you think humanity being categoria brought into space? Não mudou, não mudamos, né? Deixa eu mudar aqui. Fazendo brigadeiro, aceito, aceito. Eu aceito todas as comidas, eu sou comilão. Eu me arrependi de ter colocado que... Ah, eu posso remover esse atributo, só que eu não sei se isso é bom. Eu posso remover... Sair da Igreja Universal. Oi, RD. Seja muito bem-vindo. Como você está? Não te dei oi. Agora que eu vi. My door is always open to the faith. Putz, eu ainda faço parte. Eu só não sei se vale a pena sair. Eu posso fingir que eu sou um infiltrado dessa Universal. Pra... Porque quando eu ofereço comida, você se assusta? Eu me assusto. Virou gospel, virei. Entrei pra Universal. No jogo. Imagine how many credits flow through this place. Figuratively, of course. Yeah, I don't know why they set up shop here. When you have a moment, I'd like to speak to you. Thanks for taking the time to talk. I wanted to ask you about the artifact you found on Bekterra. When you pulled it from the rock, held it in your hands for the first time,
How did you feel? Screw that. Let's do some business. Tive umas visões, ouvi ruídos e música. É difícil de descrever. I don't think you understand. I know about the visions, the light and the music. How did you feel inside? What were your thoughts? Tô bem, você tô bem também. Os meus pensamentos, como foram? Foi como se estivessem me puxando instantaneamente para o outro lado da galáxia. Oh my goodness. That must have been terrifying. When it comes to the artifacts, it never ceases to amaze me how the science, well, simply fails. Por que você não tocou nesse assunto lá na guarida? Honestly, I wasn't sure how you'd react. Some people would consider what you went through a deeply personal experience. Eu não chamaria de pessoal, mas foi sem dúvida fascinante. Either way, the result is. Não vou flertar com ela, não. The artifacts are so different, so alien, and I'm certain. Ela é bonita, mas não vou flertar. Spoke to you. Quite the mystery. Vamos ver nossas opções mais pra frente, quais personagens terão. Quando você diz que ele falou comigo, quer dizer o que exatamente? Well, judging from the fact that both you and Barrett ela tá assim. To have heard music, I've made the leap that the artifact was reaching out. Music composition might not consist of words and sentences, but I'll be damned if that isn't an attempt at language. É, pareceu mesmo que estava tentando se comunicar. Agreed. Unfortunately, there's no way that I know of to reply, and believe me, I've been trying to gather data on the damn things for years. Certamente é uma obsessão rara. Does that really surprise you? A universal mystery left unsolved for God knows how long? Oh, I've been dreaming about solving this puzzle from the beginning. Então vamos tirar esse mistério a limpo juntos. I knew I picked the right person for the job. Look, I wanted to thank you for taking the time to talk and for keeping an open mind. And I also wanted to say, well, I'm pleased we're on this journey together. It's the best decision I've made in quite a long time. Together. Just passing through. Wow, you look completely different. Enhance is here for you, no matter your needs. Hi, welcome to Enhance. Thanks so much for stopping in today. I'm sure my staff and I can accommodate your every need. If you're here to try something new or on a whim, or to replicate a look you've seen and loved elsewhere, or just want to love your reflection in the mirror a little bit more, we've got you covered. All our services and records are private and confidential, so no need to. Travou porque eu mudei pro headset ter mais uma experiência mais profunda. As pausas dramáticas. Okay, but I wouldn't drag my feet. It's not like she'll be single forever.
Que bom que você leva a confidencialidade de pacientes a sério. Um vazamento de informações seria um grande problema para o seu negócio. Oh my God. You certainly put things bluntly, don't you? Cadê? Tá aí. Pode ser, mas parece que você leva a confidencialidade dos seus pacientes a sério. Então não precisa se preocupar com nada. Eu não. Eu levo. Já cheguei aqui arrasando com o cara. To tell you the truth, I made a bit of a slip-up. I may have lost a data slate containing the confidential information of numerous patients. Little things, you know, like payment, information, procedures done, age, birthdays, mailing addresses. Oh no, who am I kidding? This is so bad. If that information gets out, my business and reputation could be destroyed. No patient will trust me again. Sim, pouquinho, RD. Também tô achando. Mas eu acho legal até. Eu acho que tá bom, não tá ruim. Parece que você é responsável e ruim no seu trabalho. Por que me diz tudo isso? O que te impede? O que me impede de espalhar essa informação? Because I sense a kind of aura around you, an air of nobility. Also, it all just spilled out. I couldn't hold it in anymore. Que do nada essa história. E aí, inimigo, seja bem-vindo. Então é aqui que se escondem. Esse é o chamado buraco. É? É aqui que se escondem, aqui que vivem. Parece que você é irresponsável e ruim no seu trabalho. Achei que tu gostaste. Tá, eu vou encontrar ele. Onde você esteve recentemente? Não, eu tô brincando. É que você é um inimigo. Esse Warner deve te odiar. Sim, eu tô pegando no pé dele, né? Eu do nada cheguei aqui já criticando várias coisas do cara. O que comem? O que vestem? Como falam? Veja mais a seguir no Duke Reporter. E as pessoas vêm pra cá? I'm not at liberty to disclose any of our patients' personal motivations or services. You understand, of course. Eu não vejo o que reclamar. Eu estaria fazendo o mesmo. Que nem eu fiz? Que nem eu fiz? Why you're here doesn't really matter to me. It's just important that you're satisfied when you leave. Ou você estaria sendo que nem o Warner? Lógico. Parece dublador de Elder Scrolls. Quase certeza, sim, deve ser mesmo. Eles devem trabalhar com a mesma equipe. Fala pausadamente. Gostaria de fazer os seus serviços. O que podemos fazer para você hoje? Ah, isso aqui é... Eu não sabia que era isso. Vamos mexer aqui. Eu não tinha mexido no corpo. Deixa... Ele tava bem normal. Vou colocar ele mais musculoso. Bem fino. Todos os estilos. Sim. Confirmar. Salvar.
Volto já, beleza. Você quer usar os serviços dele? Foi esquisito mesmo. Foi esquisito. Eu não sabia que serviço que eu tava pagando, mas eu tava ali. Aqui é o quê? Quem é ela? I need people like you. Welcome. All visitors are by appointment only, I'm afraid. I'm sure a junior assistant is vital. Hello, Sarah. Tu tem uma consulta marcada aqui. You'll need to contact someone directly if you need to schedule an appointment. Você paga um serviço sem saber do que se trata. Pois é, paguei. Paguei. As you can see, traffic is good. Thanks for choosing Terrabrew. Hi there. Welcome to Terrabrew. How can I help you? And there are two locations in New Atlantis? Certainly. Please take your time. Yes. Here. Eu não quero vender ingredientes porque eu quero cozinhar depois. And the sales in the fest didn't dip at all when the second... Corporate policy requires me to state that everything... Times change, but one thing's constant. Can I help you with something, my friend? Deixei ela ali. E aí, Rogi? A face americana tá mais bonita que eu comprei aqui. Indignado. Como é que você tá, meu querido? Seja muito bem-vindo. O Gui também faz lives. Vamos ver um clipezinho dele. Inferno! Vai. Ai. O que aconteceu? Obrigado. Eu me engasguei agora. Engasgou, tadinho. Ai, meu Deus. Tô falando desligado pelo seu sub. Olha, 6 meses. Ai, tadinho, se engasgou. Com Cronos. Com Cronos? Vocês são gratos ou não gratos ao veganismo? Não. Ai, vai olhar a fatura OnlyFans do Warner. Tô comendo comidinhas gostosas e me preparando pra empacar no Zelda Oracle of Seasons. Vai fazer em live, Rogi? Queria achar um vendedor de armas. O Lerd saiu porque não aguenta mais o Rogi. Quero aprender mais coisas. Não na live do Duque. Aqui é de família. Minha nave tá cheia de gente agora. Deixa eu passar. Eu tô jogando com um Leon. Eu queria um personagem que parece o Leon. Time to leave.
Leão de Chernobyl. É verdade. Orbital pattern locked in. Ver mapa. Tem que dobrar para um sistema mais próximo aqui. Deixa eu ler. Hey, contact Charlie 3. It's you. Charlie 3. Hi. I got some information for you. Nice to meet you. Bye, Charlie 3. Hi. Just doing my daily paying it forward. Avoid the Altair system. Not big time. Bro, eu acho às vezes também. Mas não sei se é respawn, ou se eu nunca peguei, ou se e eles implementaram depois. É pra responder ou manter a amizade? Eu aviso sobre Altair. Talvez eu possa te ajudar a expulsar eles. O jogo ficou lento de repente. Ficou lento, do nada. Deixa eu clicar, alternar a janela pra ver. No início eu não tinha muita certeza disso, mas depois eu achei uns baús que eu tenho certeza que peguei e sabia que tinham ali desde o início. Eu não tenho certeza mesmo.
Eu gosto da trilha sonora desse jogo. Setting down, everything in the green. Muito boa. Here. You ready? Because once we get started, I'm gonna be riding your tail till this is over. Tudo bem, vamos lá. There's something you should know up front. I'm a Ko. As in Solomon Ko, first man on Aquila. That tail I mentioned before, the one I think is connected to an artifact, it's something of a family legend. After Planetfall, Solomon spent years mapping Aquila. And he found a tiny little patch of nothing on his sensors. Acabei de achar 5 baús procurando rota de artefatos. He called it the empty nest. Said it was a place even the wildlife of Aquila wouldn't go. Aí então a gente encontra esse ninho vazio e depois o artefato. Solomon's maps are locked up tight in the local gal bank. We'll be heading there. Not a problem. And you're springing for the new reactor? It's still under manufacturer's warranty. Yes. Can I get an invoice? What you need Got one of those another for? Freighter that needs clearance on new homestead after this one. Corporate policy. Is it okay if I just write it on a notepad? As long as it's written and signed, it could be on a loaf of bread. Hey, deu pra concluir o que eu queria, meu. Para me preocupar com o build. Need some work done? Ver e modificar minhas naves. Deixa eu ver as naves que você tem à venda. I'm sure you can find something you like. Caralho. Que coisa esquisita. Watchdog. As naves desse jogo são muito realistas, acho que um estilo atual, assim. Esse aqui parece a estação espacial. I wish all the bots worked like Aquila City. No nonsense. Deixei ela falando sozinha. Etiqueta de jogo. Essa saiu do Matrix, exatamente. Menos um pra me preocupar com o build. Agora eu entendi. Não tinha entendido. Hold it. By order of Marshal Daniel Blake, I need to inform you we've got some trouble at Gal Bank. Folks might be in danger, so. You may want to steer clear. Never a dull moment around here. I know you. You're Sam Ko. Marshall will be damn glad to have another Free Star Ranger helping out. Afraid your information is a couple years out of date. It's just behind me on the right. The place is on lockdown, so you should steer clear unless you can help out. Tem gente em perigo que quer ajudar. Frankly, it ain't going well. Looks to be a stalemate. Maybe a little outside help will do some good. Well, I doubt those robbers are gonna let us leisurely peruse the Galbank vault. We better see if we can help move the situation along. You stay where I can see you, Marshal. Everyone stay in front of the building. You got me? If you make a move to the building, I'll hunt this guy. You planning to tell me your demands at some point? Let's
Someone we can trust, and maybe we will. Like who? Not you, but not one of your rangers, and not these city guards, neither. What the hell am I supposed to do with that? Journey around here is a joke. You need to stand back now. Parece que você precisa de ajuda. I don't mean to be rude, but I don't know you. Now please, stand back. Aquila City at its finest, I see. Never a dull moment. Well, I'll be damned. Sam Cole. Been a long time. I won't hold my breath about you being here to take the badge again. Listen, Sam, just so you know, I don't blame you for how it went down. For the others, though, you might get a different reception. Thanks. I appreciate you saying so. But I figure some of that reception is owed. Still, I appreciate the sentiment, Marshal. It seems you got a situation. My friend here may be the answer you're looking for. All right, Sam. I'll trust your judgment on this one. Some folks from the Shaw gang tried to rob the place, but they got spotted by a guard. They took everyone inside hostage, and now they're keeping a watch so we can't move against them. They're using the intercom to communicate. Já devem ter feito algumas exigências. They won't talk to me. Say they don't trust the badge. They want a neutral negotiator. É aí que eu entro. In other words, they didn't have a plan for this, so they're stalling while they come up with one. Talvez eu consiga botar juízo na cabeça deles. All right, I'm willing to allow that. But a few things first. Say what you have to. Whatever they ask for, there's no way in hell I'm giving it to them. Also, there are lives at stake, so don't get cavalier. Find out what they want, and then report back to me. Take it slow and steady. Look for every opportunity to de-escalate. You got this. Hey, you in the bank. I'm sending in a negotiator, so don't shoot. The Shaw gang's making fools of us all. You're the negotiator, huh? If you think you're just gonna walk up here and get us to surrender, you're dead wrong. Primeiro, gostaria de saber com quem estou falando. Qual é o seu nome? It's Jed. Jed Bullock. Prazer em te conhecer, Jed. Sou o Duke. Quanta educação. Dou minha palavra, Jed. Eu só quero ajudar. Natasha Caldeirão. Natasha Caldeirão. Juro, tô aqui só pra garantir que ninguém vai se machucar. Falar comigo é a única maneira de você sair com vida daqui. Qual que é melhor? Well, I guess you have a point. Você quer mesmo ficar nesse banco? I'm so ready to get out of here. Preciso de um de... aqui. Sinceramente, não precisa confiar em mim. O delegado e os guardas estão do meu lado e com o dedo coçando para apertar no gatilho. Falhei. Falhei. É que eu não tinha outra opção. Tinha que ser aquela, a outra ia falhar também. Me fala suas exigências. Sei que vai cumprir sua palavra. Isso é uma grande exigência. Job's gone wrong.
was supposed to be just a quick hit. Clean and simple, you know? So let's all try to keep our heads, yeah? Because my guys, they're going crazy in here. I don't know how much longer we can last. Tá demais pra acabar com isso pacificamente. Não tem nenhum desfecho bom pra vocês. Se desistirem agora, pelo menos ainda terão suas vidas. Ele não responde bem a isso. Se entrega agora. Ah tá, se entrega agora. Antes que alguém se machuque. Isso vai melhorar seu lado. Nenhuma dessas era boa. Não gosta, mas as duas estavam ameaçando, né? As duas ele ia... O delegado vai manter os reféns em segurança, custe o que custar. Libera eles antes que ele tome medidas drásticas. Sometimes bad things happen to innocent people. That's life. Ele não lida bem com pressão. Sign of fatigue. All that fear and exhaustion are taking a toll. Parece mesmo. They're not thinking straight. That puts us in a very precarious position. A gente vai ter que entrar e matar eles. Quer que eu volte lá e tente falar com ele de novo? Now you'd be wasting your time. Or worse, it'd make them angry. No sense risking that. A hora de negociações já acabou. Você sabe que precisa ser feito. O Sam não gostou disso, mas o que eu posso fazer? Agora eles têm que ficar no bed que eles fizeram. O problema é que eles estão mantendo os guardas em sight a todos os tempos. Se nós tentarmos mover contra eles, eles verão nos vindo. Poderia entrar, não faço parte da força de segurança, então talvez consiga pegar eles desprevenidos. Claro, sou um aventureiro. I can't deny that you're right though. They might not see that coming. Now, I see two ways we can play this. You could ask to see the hostages. Once you're inside, you can make your move. If you're quick, I think he can take them out before they have a chance to respond. But you'll have to shoot to kill. There's also a back door. Most of their attention's focused out front here, so they may not be watching it as closely. This key should unlock it. Traz, né? Seems we got a little excitement on our hands. E antes de entrar, vamos procurar um vendedor e nos livrar de tudo que existe. You ask me, Trap, I don't do payment plans or lines. Que linda essa mulher. But if you start shooting up the town with something I sold you, I'll be more than a little displeased. Oi, Blaine, como é que você tá? Seja muito bem-vindo. Coisa linda. Ah, aqui vai dar pra vender finalmente. Não, vamos vender as armas. Uhum.
Quero ficar com muita coisa não. Caralho, mano. Rick. Rick, obrigado pelo susto que tirou um ano da minha vida. Pelos beats. Como está sendo o seu pré-feriado? Consegui. Ele tem prazer. Ele tem prazer em matar o streamer do coração. Sim, esse é o momento mesmo. Eu concentrado lendo alguma coisa do jogo. É o momento de me pegar. Gente, eu tô ainda com 169 e tenho 135 apenas de peso. Meu Deus, o jogo tá ficando cada vez mais pesado. Eu tenho prazer também, mas botaram meu GFA por 25 bits. Botaram. É 25 bits do sustão. Como está sendo meu pré-feriado, daqui a pouquinho a live vai ser mais curtinha hoje. Eu já tô com 2 horas e meia, né? Eu vou comer um yakisoba. Tô morrendo de fome. E vocês, como estão o pré-feriado? Você tem muitos clientes difíceis aqui? More than a few, yeah. Unless you're up in the core, life around here ain't easy. Folks can find their way into all kinds of trouble. I've had no end of desperate souls come through that door in search of a way out. I know it ain't technically my fault when someone buys one of my guns and starts shooting up the town, but I still don't feel great about it. Eu queria vinho. You ain't one of those kind. Boa ideia. Boa ideia. If you need anything else, just come on back, all right? Meu Deus, jogo. Vai. Processa. O que aconteceu? Deixa eu dar um alt tab. Ele não tá... Ah, sabe o que eu posso tentar fazer? Mudar. Às vezes isso ajuda bastante. Mudar... Nossa, tá tudo diferente de como eu tinha colocado. A resolução dinâmica tem que estar ligado, isso ajuda bastante. E eu deixei no médio antes, estava bem melhor. E tela cheia sem bordas. Ah, isso aí geralmente que deixa mais leve, eu acho. É, já tá bem melhor agora. Chunks is such an eyesore in Aquila. Meu estoque acabou. Eu não tenho nada aqui porque eu não tô em casa, tô na casa de uma amiga. Então eu teria que comprar também. Eu queria vender mais coisa. Tô muito cheio ainda. Mas o que me deixa tão cheio, afinal de contas? Queria poder ver. Como é que eu ordenar por peso aqui. Ah, eu tenho que vender trajes. Trajes é o que mais é pesado. Gente, que traje é esse? Muito pesado. Eu não confio quando você fala que vai fazer live curta. Não, eu também não confio. Ontem você disse que estava cansado e fez live de 5 horas, é verdade. É verdade. Deixa eu ver aqui. Você mente pra mim muito feio. Ah, então o meu inventário, o que está cheio é... São os trajes.
Menos 15% de dano. Esse aqui é um melhorzinho que eu tenho. Eu vou vender todos os outros, ficar com esse aqui só. Ele dá bastante proteção de energia, físico é menos, mas ele também tem outras coisas que os outros não têm. A gente tem uma loja de trajes. Welcome to Chunks. Please choose your chunks. Thanks for choosing Chunks. Queria comprar um Chunks. What can I get for you? Achei que hoje era live de 12 horas. Do que der live de 12 horas, fica só o pó. Eu fico mesmo. Vou guardar esse pó num potinho pra ninguém soprar. Fofo. Chunks. Um monte de chunks. Vender. Só tem coisa de comida. I don't know. Smaller chunks? Nossa, esse jogo não tá bem otimizado. Ficou ruim de novo. Deixa eu tentar fazer aquilo que eu ia fazer antes. Mudar isso aqui, ó. Que ser aquilo. Peraí que já vai voltar o jogo. Não. A rocha. That's the rock. Ranger Central. Not a bad bar, too. Still feels a little weird, though. Guess I'm not used to having the tube out. But it's nothing that would keep me from getting back out there. We need to give it more time. Just walked in and tried to rob the place. Don't be causing trouble now. A lot of famous people visit Aquila. Popping back a beer. Let's get you set up. Ai, gente, que saco, não consegui achar um vendedor pra vender as coisas. Eu vou jogar tudo no chão mesmo. Vamos continuar a quest. Se eu precisar, eu jogo tudo no chão. Eu tô só explorando pra vender coisa, que saco. Perdendo a paciência real, oficial, Bethesda. Eu tô desde outro planeta procurando isso. Tem coisas que tinham que ser um pouco mais óbvias. Ou todo vendedor devia comprar qualquer coisa. Cadê a Lídia pra carregar as coisas? Ah, eu posso realmente dar pra eles, né? Aqui, ó. Muito obrigado, Crow. Eu vou dar pra ele. Vamos trocar equipamentos. Mano. Eu ia entrar furtivo aqui, como é que me viram? Como é que me viram? Melhor matar eles logo de uma vez, porque vai que eles matam os reféns.
Preciso de outra arma. Outra arma. Era melhor a Serena. Vai dar o que pra... Vai dar pra ele o Queer. Queer. Os trajes. Esses trajes aqui estão muito pesados. Pistolinha, acho que eu tenho mais arma, mais tiros. Tenho bastante tiro de pistolinha. Hack. Let's see if we can push the situation at Galbag along a bit. Bye. Sim, querido, eu não tava falando contigo. Vocês perceberam que eu tô irritado, né? Do nada, o cara vem falar comigo. Era melhor a Serena que não morria, aí depois eu não tinha que voltar em todos os lugares que fui pra pegar meus itens do cadáver dela. Modo patada, Duke modo patada, exatamente. Duke, não chore, nós te amamos. Looting the dead ain't glamorous, but it sure is profitable. Tira, amamos não. Pode chorar que nós gosta. O Rick quer entretenimento, né, Rick? Nice work. I heard the fight. The hostages, are they safe? Eu não sei. Acabou, os reféns estão salvos. That's good to hear. Those people aren't just citizens of the Freestar Collective. They're like family. We all are. As for the Shaw gang, we'll grieve for them. Amo entretenimento. Here. You've more than earned this. Muito obrigado. You got us out of a tough spot. You did it with courage that's not common. As a matter of fact, you might just be Freestar Ranger material. If you're interested, head on over to the Rock and ask for Emma Wilcox. She handles the new recruits. All right. Vamos terminar de explorar ali dentro. Explorar ali dentro. Se eu explorei tudo. I've had quite. Oh, I suppose I'll have to write a report about all of this. Sim, sim, sim. Interessante. Será que eu roubei? Eu não sei se isso aqui é permitido. Tá, um vermelhinho ali, eu acho que é roubado, né? Cara, o Sam me deu uma chave porque ele tem um... alguma coisa aqui, um cofre aqui, eu não entendi. All right, let's see.
Aqui, ó. Bilhete para o Sam. Escritura. É roubar mesmo aquele item. Aquele ícone vermelho. Basta isso aqui. Cadê o Sam? Sam? Ó, roubar. Tudo morto mesmo. O atendente do banco ali tava... Ele é uma piada pra você. Jacob. Of course, that old mule saw this coming. Mas que a gente precisa falar com ele. Yeah, we do. I was hoping to avoid the estate when we landed. Cora's gonna be so mad. Desejos secretos, talvez não tão secreto do Rick. Sam, fala real agora. Me diz quem é o Jacob. Vamos até a propriedade de qualquer forma, eu vou descobrir. Porra! Não dá pra trabalhar junto se não confiar em mim. Eu sei, é apenas... é pessoal. Não tem problema nenhum em contar. Consegui, consegui. All right, fine. He's my dad, okay? We're not exactly on friendly terms. He probably figured I'd come for the maps at some point. Got ahead of me. Family business just wasn't something I wanted to get into, you know? Agradeço por se abrir comigo, Sam. Yeah, well, sorry I'm such a pain about it. No forgiveness between me and my old man. It's a cold tradition. All right. Com certeza. Shall we? Here, this is for you. Well, agradeço muito. Your parents didn't skimp on your P's and Q's. I spotted it on our last planetary foray. All part of the service. Não precisava fazer isso por mim. I'm gonna pick things up one way or the other. I'll keep my eyes peeled. Who knows? Check in with me now and again and I might find more. Let's get going. Os trocar de equipamento era o que eu queria fazer desde o início. Inventário. Trajes espaciais. Eu peguei um novo agora. Deixa eu ver o que ele faz. Eu vou ficar só com esse. Ele tem uma habilidade legal, camaleão. Misture seu ambiente enquanto fica imóvel ou se esgueira. Parece legal. Eu acho que o que me enchia era aquilo ali mesmo. Investimentos, talvez. Eu meio que já tinha vendido algumas coisas. Posso te fazer umas perguntas pessoais? Melhor roubar. Ah, tá, já tinha lido. Talking about me is my favorite subject. Ah, é narcisista? O que você acha de explorar? There's so many planets, moons, celestial phenomena out there.
Most captains just sail through the Great Black, not even really looking, appreciating. A lot of the time, touching down on a virgin planet can be, well, uneventful. But every now and then, you see something no human has ever laid eyes on. Lorenzo, that's what I live for. Seja muito bem-vindo. Ray Cyrus, eu gosto da Ray Cyrus. Da Ray, não, da... Como é que é o nome da irmã dela? Ele parece o pai mesmo. Parece mesmo, né? Agora que tu falou. É o pai, é o pai. Você é de onde? Eu sou de Floripa. De Santa Catarina. O que você acha de explorar? Como funciona a educação da Cora? Cora has the complete top of its class learning videos and lessons. And I have to occasionally do some of the old homeschooling. Sulista, pois é. Não me cancela. Eu juro que não sou sulista. Come to think of it, I think she's doing an introductory college course in astrophysics. Not being graded, like for fun. She's so... Vou indo nessa, beijo. Tchau. Tchau. Eu mereço mesmo, eu mereço. Todo sulista merece. Você já viu muita ação? I've seen my fair share of scrapes. Actually, a triple share with a massive bonus worth. Some folks say I'm the luckiest man alive after making it through some real whoppers. But the trick is to always keep a cool head. Impulsiveness, fear, adrenaline, all those will get you jumpy. You get too jumpy, your target could be five in front of you and you'll miss every time. E bergamota bonita. Droga, de sulista gostoso, vou ter que ficar. Depois que tudo isso acabar, quais são seus planos? There's no next. I want to be exploring until they pry the boots off my cold dead feet. I mean, Cora will go to university, and the price tag there is scarier than any jam we've been in. But for me, my truest love is the next star, the next horizon. Ele é um explorador nato. Take it easy. Conheci bem ele agora. Subi do nada. Eu ainda tô cheio? Caralho, mano, como é possível isso? É de recursos, eu acho. Panturrou. Precisa fumar quantos cigarros pra ficar com como ele? Não sei. Work hard, play hard. That should be. You got some business with me? E eu que resolvi a situação com os reféns no Galbank. Really? You must have impressed the marshal. I'm guessing he wants to recruit you, so I'll tell you a little bit about who we are. Well, the Freestar Rangers ensure the safety and security of the Freestar Collective and its people. We might hunt down a fugitive, break up a smuggling operation, investigate a starship theft. Duke, qual a diferença de um back para um mesclado? Eu acho que... Eu não sei dizer exatamente. Um mesclado seria com a flor? Junto com o prensado? Será que você acha algum easter egg de Elder Scrolls aí? Deve ter. Deve ter. Só que eu não vou saber. Queria um beck e um vinho. Olha, não dá pra misturar pra mim. Eu ia ficar bem mal se eu fizesse isso. Como eu já fiquei uma vez. Então, não recomendo. Eu te entendo, era difícil carregar os ossos e peles de dragão. Meu Deus, era muito difícil. Era absurdamente difícil. Uma flor? Sim, a flor. A flor. Sabe, a flor. Ou...
put some would-be bank robbers behind bars. O Kank. Whatever needs doing to keep the people safe, we do. Acho isso admirável. Like most things that are worth doing, it ain't always easy. But do I do think que F1, sim, do que Fórmula 1. Do que Fórmula 1. Yeah, I do. I imagine you've got some questions. I'll answer anything I can. Mesclado, é mistura dos dois tipos. Ligar o LED do quarto. É, aqui não tem LED, mas no meu setup tem. Tem LED. Eu era ladino aí, tava sempre pesado dos meus espólios. Oi, Thiago. Seja bem-vindo, Thiago. Bora F1, Duquezinho. Bora. Subiu no meu conceito. Vou te dar uma flor no seu nível. Poxa. You seem distracted. Sim, eu aqui falando com outras pessoas enquanto ela guarda. Qual é o nível de autoridade da patrulha Freestar? Well, in theory, a Freestar Ranger can go anywhere in Freestar Collective Space. Que tá acontecendo? Even private property. Tão me empurrando. It doesn't always work out that way. We also have jurisdiction over any local security when we're tracking a fugitive. O serviço é pago. I'll say right up front that if you're looking to get rich, this ain't the line of work for you. But yeah, we do get paid from time to time to help with expenses and such. Tenho nada para perguntar, okay, valeu. A word about myself. I'm in charge of making sure anyone that wants to be a Freestar Ranger is up to the task. That being said, the Marshal wouldn't send you here if he didn't think you had potential. So, what's it gonna be? Are you ready to sign up with the Freestar Rangers? A gente aceita tudo. Might be a good fit for you. The Rangers can do a lot of good. Before I hand you a badge, I need to know you can handle the job. You helped out with the hostage situation. Vou pra Floripa em fevereiro. Sometimes people just get lucky. Aceito até. Tell you what. Use the mission terminal and take one of the listed jobs. Só as lícitas, só as lícitas. A gente só pode falar assim legalmente sobre as lícitas. Não apoiamos as ilícitas nesta live. Certo, vou fazer uma das suas missões. Then I suggest you get going. Só aceito amor. A year or two back, I shared a drink with Ron Hope. That man can drink. You're probably looking for Mary. What can I get you, Emma? Oh, ah, é aqui que a gente aceita. Só depois que elas forem licitadas. Me irrita quem fuma, sou fumofóbico. Eu não gosto de cigarro. Não gosto, acho horrível o cheiro. Mate comandante fora da lei em Altair 3. Vamos aceitar todas e a que a gente fizer, a gente fez. Well, hey there. No. Well, I know Annie's been trying to rope you into her spy. It's Rangers, some hard-blooded folk. They ain't afraid of anything. Ai, 8:40. Estou morrendo de fome, galeras. Acho que a gente vai encerrando a live daqui a pouquinho. Alguém pra raidar. Tá aí a quest que acabou. Vale com Jacob.
terror when she grows up. Oh, vou buscar comida ainda. Vou ter que sair de casa. Não tem delivery desse restaurante. Não suporto também, não. Fico nem perto, eu também não. Eu não gosto. Povo postando fumando pra parecer cool. Eu acho cúmulo. Nem é cool. Raida, meu coração, tem lugar pra você. Joga pro Giovanni Wonka. É um amigo? Tá frio aí, né? Tá frio aqui. Deixa eu ver, vamos ver quem é essa pessoa. A princípio eu acho que eu vou arredar o Lip, tá? Mas vamos ver. Tá jogando LOL. Acho que o Lip não tá on ainda.